Mônica Hertz tem alguma função? Ela tem uma função, eu acho, a primeira de todas, que é unir as pessoas. É essa identidade que através dela acontece, assim, que é mais profunda do que qualquer outra coisa. Qualquer encontro é uma coisa que chega mais lá no fundão, assim, e fala, meu Deus, aquela pessoa pensou, escreveu uma coisa, ou essa música que foi feita, ou a forma da pessoa tocar ou de cantar, ou o quadro que foi pintado, aquilo que, o impacto daquilo, aquilo ali trouxe para mim uma coisa que me une àquela pessoa que é de qualquer tempo, que é de qualquer lugar. Então, é a expressão mesmo. Eu acho que é isso que faz assim, que a gente se encontra através da arte. Se você se encontra com qualquer pessoa, independente da história dela, existe alguma coisa de humano naquilo ali que toca você num lugar muito mais profundo do que se fosse uma pessoa falando para você aquilo lá. É uma experiência até solitária nisso, mas é uma coisa que... E é transformadora nesse sentido. A função onde ela chega é um lugar mais profundo, causa mais coisas, te deixa tomado. É, se for uma coisa forte, te derruba até. Você fica, tem que sobreviver, tem que digerir aquilo ali que aconteceu e você nem entendeu como é que podia acontecer. Não estava preparado para aquilo. Do tamanho da entrada que aquilo faz. E outra pessoa realizou aquilo ali. Então é um encontro de quem fez, de quem faz e de quem recebe. Assim. Eu acho que isso é um nível de encontro que, se não acontece mais, se perde muito de humano nisso. A gente vira robô, né, sem isso. Isso é um jeito de a gente ser humano. Precisa disso, muito disso. Senão a gente vira umas funçõezinhas. E acho, inclusive, que muito do que se faz como arte não faz isso. Impressiona, causa impactos de experiências sensoriais, assim, mas não muda a pessoa, não vai lá dentro, não acontece essa revolução ali, não encosta a gente com gente. Você fala assim, nossa, assim, essa obra me causou, levei susto. E aí você fala, puxa, estou mexida com susto, mas eu estou falando de outra coisa, assim, eu estou falando daquela coisa que você nem consegue dizer que nome tem, mas que te emociona, te transforma, você vai para casa e fala, nossa, hoje aconteceu um negócio completamente, me tirou daquela situação, completamente. E a gente precisa disso. Acho que gente, humanos, precisam disso. Então, se isso não acontece, faz um buraco, simplifica, passa uma régua assim, e nivela por baixo a nossa condição de humano.